As melhores customizações. Temas: Homebrews, o maior sistema all-in-one do PlayStation 3, reunindo tudo o que já foi feito até aqui. PS3 4K Pro. Recuse imitações. Sandro Store. Fala, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vim aqui trazer para vocês mais uma novidade para nosso queridíssimo PlayStation 3. A novidade de hoje é uma atualização do PS3 4K Pro, lançado aí para 2024, agora na sua nova versão. Para quem não conhece, o PS3 4K Pro é um mod criado pelo Luantello. Está um mod, ele dá uma customização visual para o nosso queridíssimo PlayStation 3. Não só uma customização, mas como outras diversas funcionalidades. O PS3 4K Pro, ele é em si tudo o que foi criado no PS3 até hoje. Lojas, temas, aplicações, homebrews, tudo que você encontra no universo PlayStation 3, tá tudo implementado nessa modificação que é feita, não só na XMB, mas em toda a questão do sistema do console. Tem muita gente que fala que muita gente instala mod no PS3, que não gosta de customizações porque vai travar o PlayStation 3. Gente, muita gente que tem problema com questão de instalação é que não assiste os vídeos tutoriais, não acompanham, acabam instala tudo que vê. Às vezes a pessoa não tem um conhecimento básico do desbloqueio e acaba saindo frustrado instalando tudo que vê e não sabe o que está fazendo. Aí acaba criticando, dizendo que o mod não presta, que só faz travar o play. Não, gente, esse tipo de pessoa que chega questionando é porque não sabe nem o básico. Às vezes não sabe nem o que tá falando. Eu vejo muitos comentários aí no Facebook, em outros canais, que pô, os caras não sabem nem o que tá falando, velho. Não sabem pra que é o mod, não instala nem pra que serve, instala por instalar. Às vezes não sabe, acho que é só pegar o PKG ali e colocar dentro do pendrive e instalar. Outra coisa, customizações, lojas, qualquer tipo de modificação na XMB, vocês usam isso aqui. Gente, customizações do sistema, eu não recomendo vocês fazerem instalação diretamente de um pendrive, porque sempre corre o risco de um vírus corromper todos os arquivos que estão aqui dentro. Ou até a própria partição do pendrive está corrompida. Quando você vai extrair para dentro do PlayStation 3, vai vir tudo corrompido, tudo cagado, e vai zoar o sistema. E a galera não sabe que isso acaba prejudicando. Isso a galera não sabe que acaba danificando o sistema, achando que é o próprio aplicativo. Recomendo que vocês peguem um link com quem lhe fornecer qualquer tipo de aplicação, loja, e baixem diretamente do PlayStation 3. É a maneira mais recomendada de instalar customizações, lojas diretamente. Recomendo do PlayStation 3, ok? Principalmente quem usa cabo OTG. Ah, eu só não tenho PC, eu vou usar o cabo OTG, vou transferir para o meu pendrive e vou instalar. Principalmente cabo OTG é o que corrompe. Vem vírus de celular para dentro do pendrive, corrompe a partição, acaba corrompendo o PKG. Na hora de extrair tudo, os arquivos tudo cagado, tudo corrompido, e acaba dando soft brick no sistema e vocês achando que é problema do aplicativo. Gente, tudo que a gente fornece para vocês, tanto eu como o Luan Teles, né, a gente testa antes de lançar qualquer aplicação. Tá? Testa, retesta, mesmo que apareça erro, são erros muito pequenos. É erro de, por exemplo, de um link ali, alguma coisa, mas uma coisa que cause um soft break no sistema de vocês é devido procedimento errado de vocês. É melhor vocês perder tempo com 10 minutos assistindo um vídeo do que vocês fazerem sem olhar os tutoriais. Eu vou fazer um passo a passo aqui com vocês e mostrar como é que baixa diretamente do navegador, que não é uma coisa tão simples e não é difícil. Tá, Luan, quando vocês adquirirem esse aplicativo dele, vou mostrar agora para vocês. Vocês vão pegar o link com ele e fazer exatamente como eu faço. Eu já tô com o aplicativo aqui dentro do meu PlayStation 3, como um aplicativo grande,
né? Ele tá em cerca de 3 GB, né? Porque é uma customização que tem muita coisa, é tudo que tem no PS3 até hoje, tá? E Luan tentou simplificar isso o máximo possível que ele pôde, né? Porque tem muita coisa que a galera cria e acaba colocando muita coisa repetida, principalmente loja, né? Não sei se vocês já ouviram na Unofficial Store, né? Que foi o criador do próprio Luan. É uma fix de lojas, né? Que é do próprio PS3 4K Pro. Ele tirou isso do sistema dele para disponibilizar isso de graça para vocês. Beleza? Eu venho aqui no meu navegador, tá? Beleza? Eu venho aqui no meu navegador de internet, venho aqui em navegador. Gente, quando vocês receberem um link, vocês adquirirem o sistema com o Luan Teles, eu vou deixar aqui o link na descrição para vocês entrarem em contato com ele, tá? Vocês, vai estar aqui o Telegram do Luan Teles, vou deixar eu não sei se eu vou deixar o WhatsApp ou o Telegram dele, vai ser a critério dele. Antes de eu finalizar esse vídeo e postar no canal, eu vou perguntar ele qual é que ele vai deixar, vou deixar aqui na descrição, vocês vão entrar em contato com ele. Provavelmente seja o Telegram dele, para vocês entrar em contato, tá? Quando vocês receberem o link do Luan, vai ser um link do Mediafire. Ele vai passar para vocês, quando tá hospedado o arquivozinho do PS3 4K Pro. Vocês vão apertar triângulo, vocês vêm aqui em arquivo, não em pesquisar, tá galera? Se vocês digitar aqui qualquer URL e em pesquisar, ela vai jogar vocês diretamente pro Google. Não vai jogar vocês diretamente para o link do Mediafire. Para vocês conseguirem acessar o link do Luan, né, vocês vão vir aqui em arquivo, entrada de endereço. Vocês vão digitar o link do Luan e vão botar para baixar. Eu vou digitar aqui para vocês, mas eu não vou mostrar aqui no vídeo. Vou dar uma cortada e vou mostrar logo diretamente na tela de fazer download. Beleza? Gente, aqui vocês vão abrir o link do Luan, né? Você instalou o plugin Extend, vocês vão apertar aqui em Download, né? Ele vai pedir a tela, vocês salvam na pasta Package, né? dev-hdd0/packages e apertam Start. Como eu já tenho o PKG aqui na minha pasta, eu não vou baixar novamente, eu vou fechar essa parte. E essa parte aqui, mostrar para vocês como é que baixa pela Mediafire, você já basicamente já entendeu como é que digita ali o URL, ok? Eu vou fechar e aqui eu vou iniciar o procedimento de instalação, que é bem rápido e bem simples. Eu venho aqui na pasta, não PS3 não, gerenciador de pacotes ou package manager, que no caso vai estar aí no seu console, dependendo de como vai estar. Se for RAM, né? Eu venho aqui instalar arquivos de pacote, no caso install PKG files, que vai estar aí também no seu console. E PS3 system storage, no caso PS3 armazenamento do sistema. Lembrando, rapaziada, baixem diretamente do PS3, tá? Ah, mas eu só sei baixar do pendrive. Cara, vai ter o risco ali de corromper o seu sistema. Se você sabe fazer o procedimento de instalação do sistema para recuperar o sistema, você sabe que reinstalar o sistema não perde jogos, tá? A única coisa que você vai fazer é zerar o sistema. No mínimo ali você vai perder o RAM, se você usa RAM, e CFW você vai perder ali alguma customização anterior que você tinha, e o sistema vai vir limpo, beleza? Como aqui eu tô fazendo pelo sistema, eu venho aqui PS3 System Storage, né, no caso armazenamento do sistema, e vou procurar aqui PS3 4K Pro 5.43 Full Release, e venho aqui aperto Start e vou aguardar o fim da instalação. Vocês veem aí que são 3.043 megabytes, isso dá em torno de 3 GB e 43 megabytes. Vamos aguardar finalizar a instalação. Então, rapaziada, download concluído, né, do nosso PKG do PS3 4K Pro. Vem aqui, aperto bolinha e ele já vai aparecer na nossa XMB. Ok, para iniciar a instalação a gente vai fazer aqui bem rápido, vou no X. Beleza. Gente, automaticamente ele vai aparecer esses termos, né? A gente só vai confirmar, vai apertar X, confirmar sim.
Bem-vindo ao Ultimate, PlayStation Experience, aperta OK. Ele já identificou o sistema como CFW, vocês aí estão vendo, né? Se o seu for REM, ele vai aparecer Hybrid Firmware, HFW, no caso, REM, tá? Para a gente dar continuidade, vocês aqui apertam X, ele vai ter duas versões, PS3 Pro e PS3 4K Pro. Gente, vocês vão me perguntar, ou até mesmo o Luan, qual a diferença entre o Pro e o K. Gente, o K, ele vem mais recursos que o Pro. O Pro, ele vem coisas mais básicas e simples. Vai vir as customizações, tudo certinho. Mas o Pro, ele vem mais coisas. Ele tem muito mais coisa que o PS3 4K. Vocês ainda acham que o 4K é que seu PS3 vai rodar em 4K. Não, gente, isso é basicamente é um marketing, é um nome que traz para vocês como é um marketing, é um nome que traz como se fosse uma melhoria de qualidade em questão visual da XMB. E realmente isso traz uma qualidade melhor para a XMB, beleza? Mas não é que vai rodar em 4K, ele vai rodar em 1080p, só que em 1080p com a qualidade visual mais aprimorada, beleza? No caso, eu vou instalar aqui a versão mais completa, que é o 4K Pro, beleza? E confirmo, ele detectou o firmware, eu só vou apertar OK. É só aguardar, gente. Isso aí demora um pouco. Não congelou, tá? Ele só tá basicamente procurando os arquivos para poder começar a fazer o backup. Ele vai fazer um backup dos arquivos originais que você tem no momento no seu na sua XMB, tipo Pix de loja, o que você tiver ali instalado anteriormente. Ele vai fazer backup tudo para uma pasta, caso futuramente você queira desinstalar o 4K Pro. Ele vai desinstalar pelo próprio instalador e vai restaurar os arquivos que estavam anteriormente, sem necessidade de você fazer reinstalação de HFW, do REM, tudo novamente, beleza? Se esse processo demorar um pouco, é porque ele está processando os arquivos, porque os arquivos são muitos arquivos para serem processados. Para você realmente saber se realmente travou o instalador ou não, antes que você faça alguma besteira, estiver usando o modo do lanterna, você segura aqui o botão PS, vocês vão ver que realmente não travou o sistema, ele só está na tela processando os arquivos. Beleza? Aperta PS de novo, aguarda essa tela até concluir ali 100%. E o PS3 4K ele já vai iniciar pronto para você utilizar ele, beleza? Então, rapaziada, o PS3 4K Pro já foi instalado com sucesso, ok? E demora um pouco para instalar porque são 3 mil arquivos. Se você ver aí ele parar entre 20%, 25% e do nada concluir, isso é mais em questão de um bug visual do instalador, tá? Porque é muito arquivo para processar ali e acaba não mostrando indo até os 100%. Até o meu mesmo da Sand Storybox não chega aí a 100%. Muita gente está se perguntando porque eu faz tempo que não apareço aqui no YouTube, tá? Para estar gravando vídeo. Gente, eu tô trabalhando. Eu trabalho em outra empresa, tá? Eu presto serviço a outra empresa, na verdade em uma empresa, né, que eu só trabalho em uma. Eu trabalho de 7 da noite às 7 da manhã, basicamente no outro dia eu acabo dormindo o dia todo, e também eu tô trabalhando em outro projeto para o nosso PlayStation 3. Outro projeto, no caso, que eu tô trabalhando é outra Storybox, só com a Storybox totalmente diferente, tá, do que vocês já viram até o momento, né? Outra loja basicamente nova, eu comecei outra loja do zero, com um sistema totalmente diferente, com um servidor novo, tá? Vai vir muita coisa nova referente a Sandro Storybox, Sandro Story VIP, né, que vocês estão acostumados a saber o que é uma Sandro. E vai vir uma loja com muito mais conteúdo em referente a jogos, tá? Vai ser a maior, já era a maior loja VIP em arsenal de jogos, né? Eu tinha 12 terabytes de jogos na loja anterior, agora vai vir quase 20
terabyte de jogo, mais de 1000 ISOs nessa loja nova. Tudo para você. Tudo para você ter no seu HD interno como externo. Vocês vão poder baixar diretamente do PlayStation 3 diretamente do seu HD externo ou interno. Vai ser uma loja totalmente diferente do que vocês já viram, né? E vai ser bem mais completa do que a anterior. A anterior não vai deixar de existir, né? Ela ainda está em vigor, mas vai ser uma opção a mais para vocês aí que querem baixar jogos ou para o HD externo ou para o interno. Tem muita gente aí que tem um HD ali de 4 TB, ali não pode colocar no PS3 porque ele não suporta. Poderia colocar mais jogos do que poderia. E agora vai ser possível fazer isso. A única loja no mercado que vai ter, vai ser possível fazer isso. Mas ela não vai se chamar Sandro Storybox, vai ser outro nome. Quando eu lançar, eu não vou lançar esse ano, só vou lançar no ano que vem, tá? Porque tem muita coisa para fazer ainda, tem muito detalhe, é capa, é muita coisa para ser refeita. Eu tô trabalhando nisso, não tô gravando no YouTube por conta disso, por falta de tempo para gravar. Eu só tô gravando agora porque o Lanteles me pediu para gravar sobre o modo dele. A gente já tinha planejado fazer esse vídeo há um tempo atrás, só que ele não tinha terminado o PS3 4K Pro, e eu tô lançando agora esse vídeo para vocês. E agora a gente vai dar continuidade ao vídeo, beleza? Então, download concluído aqui, vamos dar continuidade, né? Aqui vocês apertam sim e o AXMB ela vai reiniciar agora, beleza? Então, gente, para vocês que viram aí, iniciando o PS3 4K Pro, né? Vocês veem que dá uma mudada na interface, no visual do console. Vocês veem que ficou bem mais apresentável, né? Que o tema original é um tema bem elaborado pelo Luan Teles, né? Muita coisa foi conteúdo aí da PSX Place, né? Que com autorização, óbvio, dos devs que desenvolveu muita coisa, que tem nesse mod, mas o intuito do mod é trazer tudo o que foi criado até hoje no PlayStation 3, beleza? Concluída a instalação, né? Vai aparecer essa tela aqui informando algumas coisas sobre o mod, né? Créditos, o que é que tem dentro do mod, tem tudo aqui caso vocês queiram dar uma lida. Mas qualquer coisa vocês vão apertar um bolinha. Gente, se vocês verem aí o console de vocês dando uma aceleradinha no cooler, isso aí é devido à configuração do webmain, tá? Seu console, se tiver acima dos 65 graus, ele vai dar uma aceleradinha no cooler. Ele já tá configurado para dar uma aceleradinha no cooler para manter uma temperatura abaixo desse valor ali, tá? Vocês veem ali no meu console, eu acabei, como eu liguei ele agora há pouco para fazer a instalação do PS3 4K Pro para mostrar para vocês, ele tá numa temperatura ali entre 62 a 61 graus Celsius. Como esse sistema aqui que eu tô usando é CFW, né, ele já não precisa ativar, tá? Já o do REN, que vocês quando foram ver, ele já vai aparecer a bolinha aqui do logo do REN, tá? Vocês vão ativar o REN e vão deixar ele fazer as últimas instalações que faltam. O mesmo processo que vocês viram aqui de forma automática só vai acontecer quando vocês ativarem o REN pela primeira vez, ok? Se vocês sentir que o console de vocês está esquentando muito, vocês podem tá fazendo muito barulho no cooler, caso faça muito barulho, parece uma turbina de avião, vocês podem controlar a ventoinha aqui, ó, na parte de gerenciador de arquivos, que no caso é o Package Manager, né? O famoso Package Manager, só que traduzido como gerenciador de arquivos. E vocês podem vir aqui em controle de ventoinha, tá? Vai estar aqui. Aí vocês vai na parte de ambiente PlayStation 3, ambiente PlayStation 2 é no caso que vocês queiram configurar o cooler para ele acelerar em caso que vocês estiverem jogando jogos de PS2. Tá? PS2 ele exige um pouco mais da placa gráfica e acaba esquentando mais um pouco. Aí vocês podem estar acelerando o cooler justamente para isso, tá? Aqui como tá um controle automático do meu console, né,
ou do seu, quer dizer, tá no controle automático, estiver fazendo muito barulho, vocês podem vir aqui na parte de modo manual e escolher a velocidade que vocês quiserem. No caso, meu console, eu trabalho com ele em 40% para ele manter uma temperatura legal. Beleza? Aí eu já deixo aqui, aperta X, ele já vai manter uma temperatura aí bem legal para o console manter abaixo dos 70 graus, que é o padrão ali que a gente tem que usar. Beleza? É, eu venho aqui apresentar um mod para vocês, tá? É, eu vou começar aqui pela parte categoria de usuário. Vocês veem que a parte de reiniciar o sistema não fica aqui na parte de rede mais, tá? Como é o RAM original, o CFW, vai ficar tudo aqui na parte de usuário, tá? Para reiniciar o sistema ou desligar o sistema. Aqui na parte de configurações padrão, como vocês conhecem, só vai aparecer aqui embaixo até as configurações de rede. Beleza, essa parte aqui padrão, parte de foto, vai ter a parte aqui de captura de tela XMB, vai ter algumas coisas aqui que vocês podem pegar a imagem através da USB, né? Se tiver a imagem na USB e quer colocar de plano de fundo no console, aqui vocês podem estar colocando, né? Modo de protetor de tela, vai ter aqui o modo de protetor de tela que vocês podem deixar aí no seu console aí, ó, vai ficar passando várias cores aqui no modo de protetor de tela. Este plano exibe o plano de fundo XMB em tela cheia sem ícones. Ele fica tipo um plano de fundo ali, só aparecendo as ondas, tá? A categoria de música, vai ter um player de música online aqui para vocês estarem estudando música. Vai ter sons de ambiente de jogos aqui, tá? Que o Luan colocou, caso vocês queiram escutar. É, player de podcast online, tá? Isso aqui são vídeos, eu acho, uma música de podcast, de entrevista, de música. Eu nunca vi isso aqui, mas foi um conteúdo que o Luan colocou aqui, né? Ao gosto dele. Aqui vai ter rádio online, né? Creio que seja algum tipo de rádio, vocês podem escutar pela internet. Deixa eu ver se tá funcionando esse de rádio online. Eu vou fechar aqui por causa de direitos autorais ali, mas fica tocando música ali nessa rádio online, para vocês viram aí, tá? É, visual, é só, vou ter que ver o que é isso aqui. Tem muita coisa do Luan que eu não conheço, eu desconheço, tá? Na parte visual. Gente, isso aqui eu não sei o que é, né? Mas deve ser alguma coisa aí que o Luan colocou aqui, tá? Deve ser alguma coisa questão de visual. Acho que eu sei o que é. É quando ficar tocando uma música, ficar aquelas ondinhas no fundo. Não sei se vocês já viram na alguém. Acho que tem nesse canal Deve mostrando isso aí. Acho que ele pegou desse pessoal aí que coloca. Acho que é do Deve 303, eu acho, que coloca essas ondas de fundo aí quando tá tocando uma música no console. É, player de vídeo online. Esse player de vídeo online, gente, é o guia. São guias do como mexer no PS3 4K Pro. Tem muita coisa aí. Aqui a parte onde você for colocar um filme Blu-ray para assistir diretamente no console, eles vão aparecer diretamente aqui, não na categoria de jogo, já tá separada a parte. Aqui é a PlayStation Store, né? PlayStation Store, gente, vai ter aqui. Ele colocou a parte de filmes aqui para você assistir online, caso você queira assistir filme online. Mas eu não sei se o Luan atualizou essa parte aqui, né? Na minha loja lá, eu tenho uma parte que dá para rodar filme aqui da categoria de vídeo, né? Ficar rodando os filmes aqui, você pode assistir tranquilamente. Mas eu acho que eu não coloquei na categoria de vídeo. Eu coloquei uns tutoriais aqui. E na parte de TV e vídeo, agora que eu vou mostrar para vocês, ele roda nessa parte aqui, fica passando os filmes, tá? Player de TV online, gente, isso aqui é o PlayStation TV, né? Para quem não conhece, PlayStation TV tem parceria com a Sandroflix, né? É um conteúdo utilizado da Sandroflix, tá? Né? Para você ter esse conteúdo com o Luan, você tem que comprar o PS3 4K Pro, tá? E ter a loja Sandro implementada junto no pacote, beleza? É, PlayStation Streaming. Acho que é para espelhar telas, né? Isso aqui espelha a tela do seu celular no console e o Mi Home também, né? É a parte de meus canais, são apps, né? No PSN, né? Essa parte aqui é apps no PSN. Não sei porque não tá carregando, mas normalmente carrega as imagens.
beleza? Alguma coisa com a internet. Vai ter aqui o Amazon Prime, já instalado, pré-instalado, né? O Netflix e o YouTube, que são os mais usados, já tem aqui pré-instalados para você estar utilizando no console de vocês. Beleza? Aqui a nossa categoria de jogos, gente. Vocês veem aí que deu uma modificada. Agora, como eu mostrei para vocês logo no começo do vídeo, vai ter a categoria de novidades aqui. Vai ter uma propaganda da Thunderstock. Caso vocês queiram, vai ter muito contato para vocês entrarem em contato comigo, né? Para falar a respeito da loja. Tem uma mensagem de boas-vindas do PS3 4K Pro. Aqui, notícias sobre utilizações que estiverem disponíveis. Aqui, novidades sobre a PS6 Place. Vai ter qual imagem a traduzir mais recursos para idiomas. Vai ter uns conteúdos aqui do Luan que ele coloca de acordo com o que vai mudando. Tem até um relógiozinho aqui que atualiza de acordo com a hora do console. Bem bacana isso aqui, cara. Vou aqui. Aqui a parte, gente, de categoria de jogos. Para que vocês não sabem, o PS3 4K Pro ele já separa todos os jogos por categoria e tipo de formato de jogo. No caso, o padrão, o XMB padrão do console, ela deixa aleatoriamente os jogos espalhados. Quer dizer, ela deixa somente jogos em formato PKG na tela, né, de forma aleatória. Já as pastas do PS3 4K Pro, que é no caso, que tem um webman implementado, ela já separa os jogos aqui nessas pastas junto com as ISOs que vocês baixam no seu HD externo, caso for ISO no HD externo, ou ISO no HD interno, ou qualquer coisa que você baixa de loja, vai ficar tudo aqui junto. Separado por categoria ISO e PKG, tudo junto aqui, tá? Com os ícones, tudo certinho, para vocês aí não tá procurando. Às vezes você tem uma carrada de jogo e tem que estar procurando um por um. Às vezes você quer um jogo de PS2, estará misturado com os de PS3, e aqui vocês podem ir direto na pastinha que vai estar lá o seu jogo já separado para vocês abrir e jogar, beleza? Para vocês que usam RAM, tá? Para vocês que usam RAM, o mod no modo para RAM tem uma opção que você não precisa ativar o RAM para aparecer essas pastinhas, tá? Ele já, acho que o Luan já deixou essa opção para vocês abrir jogo no RAM. Caso vocês queiram abrir jogo no RAM, vocês não precisam ativar o RAM, ok? Já vem com o PS2 Classic Launcher, que é para emular os jogos em formato ISO, né? Para como se fosse ali um bin.enc. Vocês precisam desse app. Na CFW você vai conseguir rodar jogo em ISO sem converter de forma tranquila. Já o no RAM você tem que ter o jogo em formato min.enc ou o jogo já em PKG para poder funcionar no PlayStation 3, entendeu? O jogo de PS2, assim como o PS1, a mesma coisa. Mas se eu não me engano, o PS1 ele já roda em formato ISO, formato BIM, né? Porque ele já é o formato BIM, ele não é ISO. Ele já, a maioria dos jogos que você baixa de PS1 ele já vem em BIM, beleza? Mesma coisa PSP. Tem categoria PlayStation Network, que aparece só Homebrew, né? Já tem uma categoria aqui já separada para aparecer eles, e jogos retro, no caso aquelas ROMs, né, que você pode colocar dentro da pastinha. Você baixa um pack de ROMs aqui, você pode colocar no console e a pastinha Retro Games ela já vai emular, ok? Aqui, gente, é a parte de rede, né? Conteúdo flash, tem a parte de espelhar a tela também, né? Que vocês podem espelhar a tela com outros dispositivos no sistema, né? No caso, o smartphone, vocês podem espelhar. Jogue conteúdo formato do flash. Isso aqui é jogo em flash, gente, eu acho. Aqueles joguinhos em flash. É tipo Homebrew, um Gamebrew, né? Categoria da PlayStation Network, né? Vocês aí costumam abrir para logar na PSN. Vai ter uma proteção anti-banimento. É muito importante ter isso aqui, gente, para vocês aí que gostam de estar jogando online com mod, principalmente GTA OG, né? Lembre-se que vocês logam na PSN para isso. Eu sei que é um servidor terceiros, não é da própria Rockstar, mas é sempre bom você ativar isso aqui para poder
vocês poderem estar jogando online aí, ó. Históricos, esses claus aqui foram excluídos. Isso aqui é justamente para vocês desbloquear a PSN para poder logar. Precisa não ficar no negócio aqui tipo, de uma proteção para vocês logar, beleza? Aqui o PlayStation Home, né? Isso aqui é aquele joguinho lá do de interação que você que eu nunca joguei esse PlayStation Home, né? Mas acho que vocês já viram na internet. Teve até em alguns canais aí que falaram sobre esse mod aí do PlayStation Home aí, que é para jogar um jogo de interação e conversar lá dentro. É tipo um The Sims da PlayStation Home, é tipo um The Sims, né? Aqui o PlayStation Store, né? Você é um conteúdo aqui. Acho que é jogos da PSN. Eu coloco aqui jogos da PSN, mas eu acho que é a minha conexão que não tá fazendo aparecer isso aqui. Eu não sei porquê, mas depois eu vou dar uma olhada. Eu acho que deve ser a minha DNS, a minha configuração de internet que tá fazendo isso. Gente, aqui você já conhece, né? A Unificial Store, né? Aqui tem 89 lojas. Vocês não precisam estar baixando lojas para poder estar colocando no console de vocês. Aqui já vai ter uma. Aqui você nem precisa recarregar XB, você carrega por aqui mesmo. Beleza. Tem um chat comunitário que vocês podem conversar entre vocês. Quem usa o PS3 4K Pro, baixar pacotes. Tem uma lojinha de jogos aqui do próprio Luan, né, da PSN, que ele já deixou aqui separadinha, bem bonitinha para vocês. Beleza. Oi, deixou bem organizadas aqui, ó. Região BR, ó. Tem uns joguinhos aqui traduzidos para vocês baixarem no game de vocês. Ok. Ó, já tem um jogo BR aqui, ó. Tem um conteúdo de DLC já tudo separado. Jogos Homebrew. Mais jogos em flash aí. Jogos portados, aqueles jogos adaptados pro PlayStation. Modificações. Isso aqui são mod menus, tá? Vocês podem estar instalando no videogame de vocês também. Modificações. Aplicativo PlayStation Network. São os mesmos aplicativos que tem lá na coluna de... da TV e vídeo. Revista PlayStation. Eu não sei o que é isso, não. Deve ser algum conteúdo da PlayStation aí para vocês estar conferindo. Sim, gente. É para vocês aqui que são do canal Sound Story Games. O mod é compatível com a loja VIP. A loja VIP ela já vem implementada somente na versão full do PS3 4K Pro. Você tem que aderir para você ter a loja. Só que a loja ela só vai funcionar se você tiver um usuário e senha. Aí você vai ter que entrar em contato comigo para quem tem o PS3 4K Pro, né? Quem tem o PS3 4K Pro, é só entrar em contato comigo que a gente acerta o valor do pacote, beleza? E no final do vídeo eu vou estar falando uma promoção aqui com vocês referente o você caso queira adquirir uma senha VIP da Sound Store junto com a Sandflix e o PS3 4K Pro, ok? Baixar lojas, aqui a parte de baixar lojas não oficiais e aqui a parte de configurações, tá? Que é para atualizar as lojas, que às vezes dá uma atualizada aqui no sistema do Lotus, ok? Gente, eu vou voltar aqui na parte de gerenciador de arquivos que eu não mostrei para vocês, que aqui tem conteúdo de temas, outras funções e outras ferramentas que vocês podem estar utilizando aí no videogame de vocês, tá? Gerenciador de pacotes, né, que é o nosso para instalar PKG, só que tá traduzindo em PTBR, mas aqui vocês podem estar utilizando. A parte de mover ISOs baixadas em segundo plano, vocês baixam a ISO vocês baixam a ISO que tá ali em segundo plano, deu 99%. Se vocês baixarem diretamente do navegador, ele vai dar 99%, ou 100% se vocês usarem um comando do webmain, ele dá 100%. E aqui que depois você vem aqui e move o arquivo do jogo para PS3 ISO automaticamente, sem precisar de Multiman, Adisman ou qualquer outro tipo de aplicação FTP,
Ok? Conteúdo da PlayStation Network. Jogos que vocês baixam na própria PSN, em PKGI, né? Quando vocês terminam de baixar, vai estar tudo aqui. Excluir pacote e instalar pacote, tá? Aplicativos essenciais, né? Instale aplicativos essenciais para obter o máximo do PlayStation 3. Isso aqui são Homebrews. Vai ter Webmain, Cenable, Arismain, Multimain. Vai estar tudo aqui, tá? Para vocês baixarem aquelas Homebrews. PS2 Classics, o mesmo também. PS1 Launcher. Tudo que for referente a Homebrew vai estar aqui também para vocês baixarem. Gerenciador de arquivos, armazenamento do sistema. Isso aqui é para vocês olharem os arquivos do sistema. Vocês podem também excluir por aqui, tá? Qualquer coisa, delete folder, tá? Vocês podem deletar pasta, jogo, PS3 isso aqui, entrar qualquer coisa e deletar aqui, ó. Vocês podem deletar o arquivo por aqui mesmo. Dispositivos USB também vocês podem deletar por aqui. Vai ter várias portas, né? Vai ter até para o console retrocompatível, aquele que tem não sei quantas mil USB. E o Luan já deixou disponível aqui para vocês. Gerenciador de dados, tá? Gerenciador de dados, gerencia todos os dados dos jogos instalados. Tá, isso aqui é para vocês gerenciar dados como save data, aquelas updates lá. Vocês podem estar mexendo por aqui também. Gerenciador de troféus também, vocês podem estar gerenciando troféus. Gerenciador de multimídia, gerenciar foto, música e vídeo. Faça backup de arquivos importantes. Você pode salvar arquivos aí que tá dentro do console e para dentro de um HD externo, por exemplo, né? Gerenciador de plugins, gerencia os plugins personalizados do sistema. Gerenciador de plugins, acho que não tem nada aqui ainda, né? Controle de ventoinha, já mostrei para vocês. Aqui, gente, servidor de jogos online. Gente, isso aqui são aqueles jogos que foram revividos pela comunidade do PlayStation 3, tá? São jogos que já foram desativados, servidor online. E aqui vai estar a configuração ali de Prots, DNS, para vocês estarem ali se conectando no jogo e voltar a jogar online, tá? Tem aqui apenas os servidores. Aqui os patches dos jogos. Aqui, ó, GT Online, Master Mod, Open Spy, Save Me All, Bacon, Light Big Planet, GTA V, Gran Turismo 5. Esse aqui é Game Spy, não sei o que é não, mas tem um aqui que é para Metal Gear Solid, né? Comunidade, conversa com a comunidade e a gente partidas para jogar online. Isso aqui deve ser algum chat que eu coloquei aqui também, que vocês podem estar conversando entre si para poder combinar jogatina online. Vê que bacana. O PS3 4K Pro, gente, hoje em dia vai ser uma coisa bem essencial aí ter no seu console, porque muita gente ali vai poder estar interagindo agora, tem um chat, tem umas coisas ali, vocês vão poder estar conversando entre vocês, e isso é bacana, isso é interessante, porque vocês aí tá procurando gente para jogar online, principalmente, imagina você jogar um GTA online, ter o PS3 4K Pro aí no console de vocês, e interagir do próprio console, gente, e tá combinando ali jogar online, suas partidas, suas jogatinas, isso é bastante interessante aí de ter um mod desse no seu videogame, já que a Sony não tá dando mais suporte a esse console, e a comunidade, como eu, Luan Tello, está ainda dando esse apoio a vocês aí com o nosso queridíssimo PlayStation 3, ok? Altera vários recursos de farmer, ferramentas de farmer personalizado, gerencia modos especiais, recursos do sistema, chave do sistema. Tá, deixa eu ver o que é isso aqui. Mostre várias informações de sistema, ferramentas de usuário, configuração de FTP, configuração Cobra, várias configurações relacionadas a farm, payload de Cobra. Gente, isso aqui é uma parte mais avançada, tá? Isso aqui vocês só vão saber somente com o Luan, caso vocês precisam usar algumas ferramentas. Ferramentas de gerenciar chaves IDS, ferramentas de partição, isso aqui é uma coisa bem mais avançada. Vocês aí que comprarem o mod, vocês já vão ter um suporte com o aí referente a essas ferramentas e para que servem, tá? Link rápidos para funções do Webmain, tá? Isso aqui são funções do Webmain, tá, gente? Gerenciador de arquivos, lista de arquivos. Isso é alguma coisa referente ao Webmain, quer ver?
Sim. Isso aqui é gerenciador de arquivos do Webmain. Vocês nem precisam do Multiman. Vocês já vêm aqui, ó. Webmain, gerenciador de arquivos, lista de arquivos. Vocês podem mover arquivos, excluir arquivos, tudo através da XMB, sem precisar de Multiman. Tem muita gente que acha que o Multiman é melhor que o Webmain, mas não é, gente. O Multiman faz muito tempo que não atualiza para nada. Não atualiza para nada. E o Webmain, ele já está um recurso bem mais avançado que o Multiman. Além de rodar através da XMB, faz o FTP através da XMB, emula o jogo através da XMB, tem um gerenciador de arquivos através da XMB, tem suas funcionalidades como Webmain Commands para instalar, excluir arquivos, tem muita coisa, muita funcionalidade do Webmain Mod. E é a base do PS3 4K Pro, tá? Webmain Mod é essencial para seu PlayStation 3. Fora que, além de manter uma temperatura para manter ainda mais um tempo de vida útil do seu console, né? Evitar dar um rebale ali no processador, um superaquecimento ali que cause problema mais grave no seu console. Se você deixar algum técnico chegar para você, Webmain não presta, é porque o técnico, desculpe falar, é burro, não sabe o que ele tá falando, tá? O máximo que ele vai saber ali é fazer um reparo na placa, mas questão de sistema operacional, a maioria desses técnicos não entende sobre o sistema operacional do PlayStation 3, tá? Se vocês querem saber sobre sistema operacional, procura o Lanteles, outro cara também que vocês posso recomendar para vocês, que para mim é um canal que divulga bastante coisa que tem, assim, coisa que fala coisa certa em relação a algumas coisas sobre o PlayStation 3, é o canal do Melo. Não é à toa que ele tem mais de 100 mil inscritos e seguidores aí no canal dele, ok? Lista de jogos. Disponível internamente, porque eu não tô com o jogo no PlayStation 3, né? Nesse CFW, eu tenho no REM, mas porque esse CFW aqui que eu tô, ele tava dando um superaquecimento. Aí eu fiz uma troca aí de pasta térmica nele e coloquei uma borrachinha embaixo do processador para dar uma densidade maior. Aí parou de superaquecer. Gerenciador de jogos, né? A lista de jogos, atualizar jogos. Pronto, gente, chat engine, esse sistema de chat engine, isso são mais recursos mais avançados, né? Como eu falei para vocês procurar o Luan Teles para vocês ver aí como é que usa essas ferramentas, ok? Personalizações visuais, gente, vou aqui a parte que é mais assim que o pessoal acha que o PS3 4K Pro, ele só tem esse tipo de funcionalidade, é instalar teminha no console, mas como eu mostrei para vocês, não é, gente, tem muito recurso, tem muita coisa útil para você estar utilizando, tá? Tem muita gente aí que já apresentou o vídeo do PS3 4K Pro, mas não explora basicamente o que ele tem, o que ele oferece, para que ele serve. E a galera acaba ficando com receio de instalar porque não acha que não vai ter utilidade alguma. Mas caso vocês tenham gostado do que eu tô mostrando aqui para vocês, pode instalar no console de vocês, vocês vão achar bacana, tem muita coisa que vocês vão poder estar colocando aí no console de vocês e vocês não precisam estar procurando na internet soluções, problemas e coisas aí, ferramentas para instalar no videogame de vocês, ok? Aqui a gente vai ter ícones de XMB, vocês podem estar trocando os ícones da XMB, essa partezinha de cima, e fica os ícones do relógio, tá? O reloginho fica ali em cima, tem vários formatos, redondo, quadrado, com azul, roxo, vai ter tudo, fontes, né? As fontes, as letras do sistema da XMB, efeitos de desfoque, né? As ondas atrás, elas podem ficar um pouco mais nítidas, um pouco mais desfocadas. Isso vai de acordo com o gosto de vocês, vocês podem estar alterando. A parte de sons do sistema, gente, sons do sistema é o som do cursor. Quando eu passo aqui o cursor, ele faz um barulhinho. Tem vários tipos de temas referente a isso. Tem o cursor do Xbox, PS1, PS2, e aí vai. Até PS5, que é o que está sendo utilizado aqui, tem. Botões do sistema original, botões, gente, é esse aqui, ó. Quando eu aperto o botão PS, tá vendo esses botãozinho aqui embaixo que fica lá
embaixo da linha, na bateria, eles ficam bem animados, ficam rodando, fazendo vários movimentos ali. Aqui vocês podem estar alterando os botãozinhos do sistema. Telas de status, gente, é o famoso Impulse Plugin. Eu acho que vocês viram isso aqui no meu Sound Story Box. No Sound Story Box tem alguns temas de Impulse que foi o que fiz. Possivelmente eu já pedi pro Luan, dei pro Luan colocar aqui no mod dele. Eu acho que ele vai readaptar, porque o mod dele, gente, os arquivos são para o sistema da 4.88. Só que o Luan fez um script para poder... Esse script ele ficar adaptado para rodar na 4.8990 e assim vai, né? Para os layouts ficar tudo certinho na tela do videogame e não ter nenhum problema, não precisar atualizar diretamente do arquivo, né? Ele atualiza de forma o layout de forma automática, porque são mais de 1000, acho que é mais de 3000 arquivos desse módulo, é muita coisa, são 6 anos de trabalho e você atualizar tudo de novo dá um perrengue, né? Game boot, vai ter vários game boot aí para vocês, game boot de console, vai ter code boot, né? Vai ter game boot é quando inicia o jogo ou inicia qualquer outra coisa, code boot é quando você inicia o console, vai ter brancos, né? Vai ter frios, logotipos coloridos, vai ter esporte, tem uma porrada aí que vocês podem estar colocando aí no videogame de vocês. Anime, bandeira de país, é porrada code boot aí que vocês podem colocar ao gosto de vocês, tá? E console, onda de fundo, vai ter as valves, né, para vocês instalarem aí no videogame de vocês, essas ondas de fundo tem várias cores, vários modelos de cores. Visualização de música, seleção de plano de fundo, música disponível para instalação mediana. Isso aqui são músicas de fundo para vocês colocarem. Visualização de Gaia, os planetas que aparecendo atrás. Canhão, ícone de novidades, você sabe, aquele ícone lá da telinha do WhatsApp. WhatsApp é a tela de novidades que se chama, né? Estilo de troféus, né? Modelo de troféus, estilo de XMB. Beleza, vai ter muita coisa. LED do console também. Vocês podem estar colocando aí a cor do LED ali do console ficar vermelho para quando tiver ligado, ou verde quando tiver desligado. Vocês podem inverter aí, deixar totalmente desligado. Tem várias opções aí para vocês aí tá colocando, né? Original, coluna de jogos, blá blá blá. Beleza, pixel art, protetor de tela, temas, informações, configurações. Beleza, é muito conteúdo, gente, para você estar colocando aí no console de vocês. Beleza. Então, gente, esse é o final do vídeo, tá? Já mostrei todo o mod para vocês, como é que funciona o PS3 4K Pro, todas as funcionalidades, né? Então, como eu prometi para vocês, falar agora no final do vídeo, o PS3 4K Pro, caso você queira ele adquirir junto com a Sandro, VIP e a Frix, ele vai sair por R$30, tá? Foi por autorização do Luan, ele pediu para falar isso. R$30, mais a loja e a Frix sai por R$40. Contudo, vocês pagam R$70, 12 meses de loja VIP, 12 meses de Sandro Flix com o PS3 4K Pro do Luan Teles. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like aqui embaixo, ó. Se inscreva no canal, tá? Deixa o like para chegar mais recomendações desse vídeo para outras pessoas, tá? Esse vídeo aí consegui bater em cerca de... Vou botar uma meta de 500 likes, tá? Eu vou estar sorteando aí umas lojas VIPs para vocês, uns acessos aí para vocês estarem colocando no videogame de vocês, tá? Somente se bater os 500 likes. Se não bater, não vai ter sorteio. Só vai ter sorteio se bater, ok? Beleza? Forte abraço para vocês e fui, galera! Sandro Store.